Manos, William Viana, nome da fera, ó, o Instagram ali em cima ali, ó, né? Cheio de cara de galã. E tamo no Insta dele. Acho que no Insta tem, não sei, qualidade melhor, né? Mas ele solta no Twitter também. Queria que fizesse um canal no YouTube, hein? É ficar mais organizadinho, bonitinho, não? Lança lá um canalzinho lá, William. A gente mostra pra rapaziada aí, pô. Mas a gente tinha visto aqui do Xiao, ó. Aí saiu algumas coisas novas também, pô. Deixa eu ver isso aqui, ó. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai. Caramba, esse trailer era muito maneiro, né? Você tá aqui pra brincar com a Cli? Tá bom, então você vai ficar de vigia. Ou seja, você me avisa caso você veja alguém chegando, tá? Tirou onda, hein? Caramba, ficou bonitinho, né, mano? Olha só, ela fala tatatá. Fleece online. Segura aí, ó. Achou. Clee, você está de castigo. Eita, ainda teve o bônus da dublagem da Jim BR, pô. Passando os dias, né? Castigão mesmo. Tá solta novamente. Tá. Falou, tá. Eita bomba. Uma pescaria explosiva. Ficou bom, né? Ficou bom pra caramba, mano. É. Psicopata aí da bomba, né, mano? Teve um aqui que a Jin tava ajudando, hein? Agora é que eu vi, mano. Teve não? Ó. Esse aí? Aqui, ó. A Jin tava ajudando ela, tá? Pra espalhar aqui umas explosões aqui que eu vi, tá? Ah, Jin acha que me engana, né? Bom demais, tá maluco. É o viajante? Ah, mas eu prefiro achar que é a Jin. Mas pode ser o viajante mesmo. E aí, teve esse aqui, hein? O roubo da Lyra, mano. Agora, né? Longa-metragem, filho. Espera aí, você é o... Bom, pra começar, eu entrei em contato com mais uma pessoa. No caso, ela veio até aqui como Jin e não como grande mestre interina dos cavaleiros. Uma Jin que vocês não veem todo dia, especialmente sendo um cavaleiro. Mas que surpresa. Eu ouvi falar da Lira Sagrada, mas não imaginei quem tinha sido. Então, o som da Lira Sagrada pode purificar. Dublagem? Ô, louco! É, mas é a galera fazendo, mano. É o mano William aí, ó. William Viana das dublagens, pô, né? Oficial é só legenda, né? Fazer o quê? Podiam chamar os caras lá, pô, né? O pessoal. Cara, o Storm Terror. E ele voltaria ao normal? É isso mesmo? Isso mesmo. O Cavaleiro Honorário tá na linha de frente para resolver o problema do Storm Terror. Um trabalho digno do queridinho dos Cavaleiros de Favônios. Pensando bem, acho que isso é ilegal. Eu entendo que essa é uma situação um tanto quanto absurda para se acreditar. Mas podemos pedir ao bardo para tocar novamente a canção, para tentar convencer. Eu acredito em você. Para tentar Acreditou. convencer a grande mestre. Peraí, como assim? Eu não consigo imaginar nenhuma razão para a traição de Duvalin. Tá vendo como é bom entender, pô, o que que os caras estão falando? Ficam jogando japonês aí, pô, só pra ouvir a Lisa subir em pedra aí, pô, né? Sem estamina, meu Deus do céu, pô, de look confuso, bom demais. Considerando que ele é um dos quatro ventos. No entanto, ele foi envenenado durante a Batalha de Mondstar há muitos anos. Ele foi corrompido pelo feiticeiro do abismo após despertar. Não podemos culpar ele. Mas como grande mestre interina, não posso falar essas coisas abertamente. Devido à pressão diplomática das Fatui, está difícil de encontrar.
É o quê? Temos uma solução pacífica para o caso do Storm Terror. As pessoas pensariam que perdemos a noção da gravidade da situação. Tá vendo o Genshin Shade, né? Tretas ali complexas, filho. Políticas. É por isso que estamos agindo secretamente. Por coisas assim que eu não gosto dos Cavaleiros de Favonius. O que me surpreende é você confiar no forasteiro com tanta facilidade. Se até o meu superior, que é tão desconfiado, confia neles, por que eu não iria? Eu já te falei pra não ficar me chamando de superior. Ih, caramba. Tanto faz. A gente nem se vê com tanta frequência assim. É que vai ter um encontro deles dois ali dublado, pô. Ih, caramba. Mano. Tô sentindo a tensão daqui. Que climão, hein? Espera. Ai, ai, ai. Ai, mamãe. Faltou, né? O som do Rodrigo Faro ali, mano. Cara, bacana demais, hein? Calma aí, vamos deixar aquele like aqui, né, rapaziada? Cadê o outro? Esse aqui? Esse aqui da Clizinha também, né, mano? Aí, ó. Likeado muito, pô. Cê tá louco, hein? Que trampo da hora que eles estão fazendo. Melhor coisa é isso da Lisa Hype Cool. Que para com isso aí, mano? Tá lá, rapaziada. William Viana tá postando no Twitter, no Insta. Lançar mais no canal dele, a gente vai lá também, mano. Brabo pra caramba, mano.